Oi, gente, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma receita aqui hoje e eu vou deixar aqui para vocês, tá? Se alguém quiser fazer, se alguém quiser seguir, tá bom? Esse é o nosso canal Celiane Família no interior de Minas, seja muito bem-vindo. E hoje eu vou fazer doce de banana prata, tá, pessoal? Que a gente colheu, tá até ali, ó. A gente nem jogou fora o talo do cacho. Tem muita, para não perder, a gente vai estar fazendo doce, vamos lá? Eu descasco ela, pessoal, e amasso com o garfo assim, ó. Ó. Mas antes eu vou descascar todas primeiro, tá? Lavar minha mão, depois começar esse processo aqui. E vou estar colocando no tacho com açúcar, tá? Eu vou gastar três coisas aqui para fazer esse doce, tá bom? E vou contar para vocês daqui a pouco. Pessoal, não desperdice banana. Faça um doce. Pode fazer ele com um pouquinho de açúcar. Ou de comer de colher. Ou de cortar. Vou estar fazendo para mostrar para vocês. Ó. Se tiver algum pontinho preto, vocês tiram, mas essa aqui não tá, não. Que eu já... Nós não deixou madurar demais, né? Porque senão fica. Pessoal, já tô terminando, mas eu já deixei medido pra mostrar pra vocês, ó. Dois pratos de massa, para eu saber quanto de açúcar que eu vou colocar, tá? E eu vou terminar aqui de mostrar para vocês, ó, como é que eu amasso, ó. Mostra bem de pertinho. Ó. Eu faço assim, que ela vai cozinhar, né, e termina de desmanchar, ó. Isso aqui, ó. Como essa banana tá muito doce, eu vou colocar um prato de açúcar, tá? E vou mostrar pra vocês. Pessoal, então, dois pratos de massa e um de açúcar, tá? Ainda não tá muito cheio, porque o pessoal aqui em casa quer doce mais... com menos açúcar, né? Não é mais, é menos. Ó. Dois por um. Vou deixar isso aqui, pessoal, ó. Ó, pessoal, ó. Já tá fervendo. E tem mais uma dica aqui, pessoal, que eu não falei ainda, porque são três ingredientes, né? É a banana, que é o principal, o açúcar e limão, pessoal, tá? Põe um limão aqui. Opa, eu fazendo arte, ó. É, vamos colocar um limão. Espirra um pouco, viu, pessoal? E eu tô editando o vídeo também, ali, ó. Pessoal, aqui, ó. Espremi um limão e vou despejar aqui. Não parem de mexer, a não ser que o fogo esteja baixo, tá? É, ó, ó, lá no fundo, ó. Garra mesmo. Tá bonito, pessoal, ó. Pessoal, tô aqui fazendo esse doce e lembrando, né, que a Ângela me conheceu
num vídeo, né, que eu tava fazendo doce de banana. E hoje eu tô aqui, ó, mais uma vez fazendo doce de banana. E quero agradecer a vocês, viu, Ângela? Agradecer primeiramente a Deus ter colocado vocês no nosso caminho. E hoje eu tô aqui, ó, fazendo doce de banana no meu fogão. Gratidão sempre. Sempre, sempre vocês vão me ver aqui agradecendo a essas três pessoas que tiveram aqui com a gente. Se você não tiver visto, volta aí atrás, dê uma olhadinha e fiquem conhecendo essas pessoas maravilhosas que deixaram muita coisa boa aqui pra gente. Um abraço, viu, dona Olinda? Muita saudade da senhora, o Vilmar, a Ângela, muita saudade de vocês, viu? Que Deus abençoe muito mesmo a vida de vocês. Que dê muita saúde pra eu poder ir aí ver vocês, se Deus quiser. Aí, pessoal, ó o fogão que ele fez pra mim. Tá lindo, ó. Hoje cheinho de lenha. Essa repartição aqui, ó. Aquela de lá a gente não terminou ainda não, ó. Mas tem muita lenha ali pra cortar. Aí a gente vai cortar mais. Não pode parar de mexer, pessoal, ó. Parou de mexer, começa a querer agarrar. Tá vendo umas pelotinhas, pessoal? Isso é assim mesmo, é porque eu não amassei a banana direito. Pessoal, olha a consistência desse doce, ó. Parece que ele vai ficando poroso, tá vendo? De tanta gente bateu. E aí, eu uso o mesmo processo do doce de amendoim, ó. Tá duro, tá vendo? Eu já vou tirar, ó, eu já vou tirar ele mole, ó. Eu vou tirar. Aí, gente, eu vou tirar esse aqui de cortar, de comer de colher, né? E esse outro. De cortar. Vou deixar ele aqui mais um pouquinho. E vou dar o ponto de novo. Parou de mexer. Aí o bicho pega. Pessoal, já tirei do fogo, quase queimou, ó. Fiz aqui pra ver o ponto, né? Coloquei aqui, ó. Depois eu vou cortar e finalizar o vídeo com vocês, tá? Vou mostrar certinho. Ó, tô aqui arrumando. Tá bom? Coloquei nessa tigela aqui, ó. E a gente gosta muito desse doce. E eu vou mostrar pra vocês o resultado. Vim mostrar pra vocês, ó, o resultado do meu doce de banana de cortar, ó. Como ficou. Olha isso aqui, ó. Firmezinho. E muito bom. Esse aqui, ó, ele já tirou um pouco nele, ó. É isso aí, espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça, deixa um comentário aí pra mim. Deixa o like, que é esse joinha que fica logo aqui abaixo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!